pra vencer e convencer. Agora é bandeira verde, começa a etapa de Brisbane. O nome do brasileiro vai recebendo a merecida quadriculada. Se você tem uma ideia para fazer sua empresa crescer, nós temos uma solução do tamanho do seu crescimento. É o Cloud Local Web, uma tecnologia simples, eficiente e mais acessível do que você pensa. Isso porque o Cloud Local Web é elástico. Com ele, sua memória, poder de armazenamento, transferência e processamento crescem para acompanhar a sua demanda. Ou a sua economia, é claro. Aqui sua empresa tem tudo para crescer sem preocupações, em um ambiente seguro. Isso porque suas informações estão protegidas nos servidores do data center da LocalWeb. Assim, a sua empresa ganha mais tranquilidade e espaço para crescer mais e mais. Se crescimento é o futuro da sua empresa, o Cloud LocalWeb é o futuro dos seus projetos. Boa noite, amigos da Extreme TV, amigos da GTR Brasil e amantes do automobilismo virtual. Sejam bem-vindos a mais uma noite de velocidade. Sejam bem-vindos à quinta etapa da Fórmula Truck da GTR Brasil, chegando na sua parte decisiva da temporada. E os frutos do automobilismo aceleram pelo traçado virtual de Tarumã, palco gaúcho para a sequência da disputa aqui. Você, é claro, já acompanha imagens ao vivo da sessão classificatória, onde os pilotos e as máquinas tentam se entender nos limites desse circuito veloz para ver quem fica com a tão sonhada pole position. Na narração serei eu, Bruno Mali, nos comentários ele, Diego Pérez, a quem eu já chamo desde já para trazer aí as primeiras informações e para trazer os primeiros pitacos da noite. Dieguito, seja mais... ou melhor, seja bem-vindo, meu garoto, chega mais, conta pra gente suas expectativas da corrida aqui hoje. Uma corrida sempre muito veloz em Tarumã. A Fórmula 3 esteve aqui no início da semana, uma corrida com várias disputas e acidentes fantásticos. Será que é o que nós podemos esperar aqui também da Fórmula Truck? Fica à vontade aí, Dieguito, o espaço é claro todo seu. Boa noite, estão acompanhando aí pela XTR e pelo canal da GTR Brasil aí, essa quinta etapa da Fórmula Truck. Pois é, circuito de Tarumã, circuito aí que vai trazer boas velocidades para os monstros aí da Truck. É, vai ser uma disputa interessante, já visto que a gente já tem agora Felipe Urrara aí na pole position, Neto Nascimento na segunda posição, sendo esses os pilotos que estão brigando diretamente aí pelo campeonato. Mas é claro que a gente também não pode deixar de comentar sobre David Cavassana, Felipe Sampaio, que vão ali meio pelas bordas, né, ganhando posições aí, chegando bem nas últimas etapas, e também brigam aí pelo campeonato. Com certeza hoje a gente vai ver com muitas disputas. É, os pilotos estão bem parelhos aí nos tempos, do primeiro até o oitavo colocado, praticamente um segundo separando eles. Então vai ser bem interessante a etapa de hoje. Sobre o circuito Tarumã, é um circuito um pouco mais técnico, inclusive o Felipe Urrara vai errando agora, um pouquinho mais técnico do que da etapa passada, mas com certeza vai ser um circuito que vai trazer muitas emoções, principalmente com essas máquinas gigantes aí na pista, e o que a gente mais vai ver é porta com porta, com certeza. Vamos ver, é sempre mais difícil o porta com porta aqui na Fórmula 3, que é sempre mais alto, né? É, porta com porta, digamos, o tanto quanto mais violento. Vamos torcer para que os pilotos consigam aí desempenhar um bom papel na disputa de hoje. E você, é claro, ligado,
vai participar conosco, mandando a sua mensagem pelo Fala Galera, mandando a sua mensagem pelo nosso chat. Você que está no YouTube, comente. Sempre que possível, nós vamos acompanhar junto com você. Nesse momento, os pilotos vão na sessão classificatória. Está na tela desde o princípio é o Ângelo Periolo. O nosso homem capa vem ali com a quinta colocação, o número 16 da 0KM. O pole position provisório nesse instante acabou de cravar o tempo. Neto Nascimento, 1:17.402, tomou ali o tempo que era do Felipe Errara. O Felipe Errara vinha até aqui com a volta mais rápida, acaba de ser superado pelo Neto Nascimento, piloto da Ghost Racer, pula para a ponta, o Errara na segunda colocação, na terceira nós temos o Felipe Sampaio, quarta posição nesse instante é do Bruno Barbosa, e fechando o top 5 ele mesmo, Ângelo Periolo, de um total de 14 caminhões que já marcaram tempo aqui, e lá pela 14ª vem o Fernando Castor trazendo o seu amarelão, restando 5 minutinhos para o final dessa sessão classificatória. Pode falar, Diego. É interessante ver como está o tempo ali do Neto Nascimento contra o Felipe O'Hara, que é apenas 5 milésimos, está aí tirando a pole position Neto Nascimento do Felipe O'Hara. Ou seja, os dois pilotos com certeza vão andar muito forte na etapa de hoje. Pois é, a diferença ela é mínima, mínima mesmo. O O'Hara está nos boxes nesse instante, não veio para a pista novamente. Está o seu companheiro de equipe da Target, o Carlos Gonçalves, que pula para a terceira. E quem pulou para a quinta colocação ali havia sido o David Cavassana, mas o Bruno Barbosa já melhorou o tempo. O David Cavassana vem com a sexta. O Ângelo Periolo já caiu para a sétima. São as alterações que vão acontecendo ali na sessão classificatória, com o tempo ainda bem tranquilo para os pilotos voltarem à pista e marcarem ou tentarem melhorar ali os seus próprios tempos. O Diego falou sobre a corrida passada, né? Um circuito hoje um tanto quanto mais complicado. A corrida passada que foi também no Rio Grande do Sul, mas foi a etapa em Guaporé. Hoje o pessoal segue no estado rio-grandense, vai ali acelerando pelo circuito mais rápido, né? Que Guaporé é um circuito mais veloz, esse traçado de Tarumã. Guaporé é um circuito mais estreito, mais complicado. Vamos ver. Aliás, circuito gaúcho tá difícil achar um tranquilo, né? O Velopark é uma adrenalina do começo ao fim. Tarumã veloz. O Guaporé é perigoso, que é uma beleza. Temos Santa Cruz do Sul. Talvez seja o circuito, entre aspas, mais equilibrado do Rio Grande do Sul. Um circuito um tanto quanto mais espaçoso, ainda assim bem técnico no seu miolo. São os circuitos gaúchos aí que correspondem por boa parte dos traçados nacionais. Quando a gente vê alguns autódromos sendo desfeitos, Brasil afora, Rio Grande do Sul segue tendo aí o maior número de autódromos capaz de receber aí competições de alto nível. O circuito de Santa Cruz ali conta com 14 curvas, né? Enquanto o de Tarumã ali conta com 9 curvas, 10 curvas. Então com certeza é um pouco mais difícil o Tarumã, por mais que tenha menos curvas, mas ali o de Santa Cruz, que a gente já conhece aqui de outras etapas que já passaram aqui pela GTR Brasil, a gente sabe que o de Santa Cruz é o mais tranquilo entre todos aí, realmente gaúcho. E agora temos ali o Neto Nascimento fazendo mais uma volta rápida, só que ele está tendo problema ali no último setor. Ele está sempre escorregando na mesma curva, Mário. Então vamos ter que ficar de olho aí se o Neto Nascimento consegue se manter mais calmo durante a prova. E quem voltou para a pista foi o Felipe Errara. Vem ali o segundo colocado, vai tentar melhorar sua marca, vai tentar tomar aí a pole position, que nesse instante é do Neto Nascimento. O Diego falou sobre o circuito, então vamos lá apresentar Tarumã para a galera que ainda não conhece, no detalhe da pista aí para vocês. O Autódromo Internacional de Tarumã fica localizado na cidade de Viamão. Vem ali com 3.016 metros de extensão, quase 3 km cravados. São 11 curvas aí em Tarumã, 11 curvas, circuito foi inaugurado em 1970, traçado que atualmente já conta ali com um S na curva do Aço, que está ali bem na ponta, a primeira curva no canto superior esquerdo ali, exatamente aquela curva mais fechada, a curva do Laço ali, que atualmente recebeu uma chicane para evitar, ou melhor, para deixar o circuito mais seguro. A Stock Car já está utilizando essa nova versão. A curva do Laço, que é uma curva muito fechada, vem de um setor muito rápido e não tem praticamente área de escape, né? Então o pessoal definiu ali colocar uma chicane. Daqui a pouquinho a Reza deve atualizar isso pra gente também. Ah, o Diegão apareceu de novo, não, apareceu eu novamente com o Bruno Mali, narrador. Já sei que sou o narrador da etapa. A nossa informação de tela apareceu de novo. 2 minutinhos pro final, segue Neto Nascimento na frente e nós vamos junto com o Felipe Errara aqui numa câmera on board acompanhar esse trajeto. Vem melhorando, né, Diego?
bem, vem melhorando tanto no primeiro setor, melhorou 3 décimos e no segundo setor 4 décimos. Olha só, tá muito rápido, se continuar assim, se não perder tempo nesse final, vem pra assumir a pole. Você junto com o Errar ali de terceira marcha, quarta marcha, você vê que a troca da marcha é totalmente diferente de um carro, né, de corrida. O caminhão ali o pessoal usa o giro sempre um pouco mais baixo por conta da dificuldade que é controlar realmente o torque deste motor. Olha lá como vai entrando na reta, vai usando tudo e mais um pouco ali da pista, apanha na zebra. Vem-se embora Felipe Errara, você junto com ele, junto com o líder do campeonato que vai apontando, será que vem para tomar ponta? Felipe Errara, não! Não melhorou, perdeu tempo no final, hein? Perdeu tempo no final ali o Errara, não! Melhorou sim, rapaz. Foi? Melhorou. Foi sim. Melhorou 2 décimos. E eu atrasei aqui na informação, a telemetria me aplicou uma peça 1:17.265. Melhorou sim, melhorou e muito. O seu tempo ali o Errara, o Neto Nascimento segue com a segunda. O Carlos Gonçalves ali vem na terceira posição. E na quarta nós temos o Felipe Sampaio. O carro da Cimel ali, o caminhão da Cimel, que aparece entre os 5 primeiros, junto dele seu companheiro de equipe Bruno Barbosa, que está nos boxes. David Cavassana é o sexto, sétima do Rune Ribeiro. Na oitava posição nós temos ali o Bruno Oliveira. Nona está o Franco Alvarez, o argentino Franco Alvarez. E o Roberto Restanho vai traseirando ali na décima posição. O top 10 restando 16 segundos para o final. Momento decisivo, será que o Neto Nascimento ainda tem caminhão para tentar alguma coisa aí, ô Diego? Olha, pelo que eu tô acompanhando aí o Neto Nascimento, ele sempre tá com problema ali na curva do terceiro setor, que é o curvão que ali vai pra reta principal, ele dá uma escapada sempre de traseira e ali que ele tá perdendo um pouquinho do tempo. É, acredito que durante aí você pode acompanhar e ele acaba rodando novamente, mas acredito que durante a corrida ele vai ficar um pouco mais tranquilo, mais calmo e vai acertar essa curva. Mas essa curva tá tirando sono com certeza do Neto Nascimento, tá perdendo tempo ali. Então aí o Felipe O'Hara acertou os dois primeiros setores, errou um pouquinho o terceiro, mas mesmo assim conseguiu pegar a pole position com um temporal aí de 1:17.2 e agora só 3 pilotos na casa de 1:17, os demais pilotos na casa de 1:18. São 5 pilotos, vamos estender até o sexto ali dentro de Cavassana, na casa do mesmo segundo. Isso. Sexto piloto da galera um pouco mais pra trás, nós estamos com o Carlos Gonçalves que vai encerrar sua volta. Ele e o Felipe Sampaio já vem trazendo para os boxes, a gente segue com o Carlos Gonçalves para ver se ele vem para fechar ainda. Mas a maioria dos pilotos já recolheram ali o caminhão, já vai recolhendo também o Carlos Gonçalves. Tivemos aquela de um piloto, Mari. O Ângelo Periolo acabou saindo da sessão de classificação e até agora não conseguiu retornar. Olha só, o nosso homem capa ficando de fora, hein? Nós temos ali na 12ª o Gustavo Santiago, que vai passando agora, vai ser o último a cronometrar tempo ali, voltou o Periolo. Passa o Gustavo Santiago, 13ª para ele. Melhora a marca, mas não melhora a posição. Temos o grid largado, Felipe Errara larga na ponta aqui em Tarumã. Vem comprovando aí o alto nível do pessoal da Tarte, juntamente ali com o pessoal da Ghost, do Neto Nascimento, e isso também vai se demonstrando ali no campeonato de equipes, né? É, nós temos ali a Tarte em primeiro, a Cimel em segundo e a Ghost em terceiro. Então isso vai mostrando aí a grande evolução e a grande rivalidade da pista que tem essas equipes de sempre tirar o máximo do caminhão. E aí estão mostrando esse show já na classificação. É, mas na corrida aí a gente vai ter, não vou dizer novamente porta com porta, mas a gente vai ter roda com roda, hein? Uma disputa vai ser interessante. O Diegão passou a classificação de equipes, eu coloco na tela de pilotos para vocês aí como é que está a situação. O Errara é o líder, 148 pontos, mas bem apertado o campeonato entre ele e o Neto Nascimento ali, que tem 134. O Felipe Sampaio aparece, ou melhor, o David Cavassana aparece na terceira com 108. 104 pontos para o Felipe Sampaio, que é o quarto. Gabriel Correia fecha ali o top 5 com 93. Na sequência nós temos o Neto Maza, o Bruno Barbosa, o Carlos Gonçalves, o Roberto Restanho e o Pedro Luiz fechando os 10 primeiros. E nesse momento quem está na pista, Diegão, é ele, hein? O Safety Car disse que hoje vai aprontar. Será que nós teremos show aqui durante essa pequena sessão do warm-up? Olha, tava prometido, hein? Já tô com a câmera de olho aí no Pace Truck. Vamos ver o que ele vai aprontar aí. O Safety Car foi ótimo, o Pace Truck. É, o Pace Truck, Safety Car, enfim. Safety Truck, né? Você tá certo. É o Pace Truck. Quem eu tava errado? E vamos esperar aí ver que parece que tem show marcado para a noite de hoje aí. Na última etapa não houve a possibilidade de se fazer isso, mas vamos ver se ele vem aí na hora de puxar os outros caminhões
pra volta de apresentação e não faça um showzinho antes. Vamos ver, já deu uma subida no barranco. Segura esse! Fez truck, já deu uma ladeirada no barranco. Ele vai chegando próximo à reta principal. Pra quem acompanha a Fórmula Truck sabe que sempre há o show ali antes das corridas, né? O show de cavalinhos de pau. Vamos ver se isso acontece aqui com o Pace Truck da GTR Brasil, enquanto os pilotos vão ali fazendo os últimos ajustes para daqui a pouquinho a corrida de 45 minutos. São duas provas com intervenção ali do Pace Truck a partir do minuto número 20, para que nós tenhamos aí a inversão do grid dos 5 primeiros. Olha lá, rapaz, quem disse que não? Ele veio e veio querendo mais dessa vez, girando bonito ali na frente da torcida. Olha só, hein? Que beleza, que espetáculo lá de cima. Você acompanha todo o desempenho ali do Pace Truck, que está sendo conduzido. Vamos dar nome ao garoto, é o Junior Becker, hein? Exatamente, está fazendo show ali. E é um show legal também de ver, tanto no real como no virtual, que a gente pode trazer aí essas brincadeiras pro virtual. Bem legal mesmo. Fico feliz de ver essa possibilidade, apresentação, né? Essa apresentação do Junior Becker junto com a GTR Brasil, eu acho muito legal. Acho muito legal. Finalizou ali o Junior Becker sua apresentação. A gente fica aguardando. Fica ali aguardando exatamente o avanço da sessão. O Dieguito Pérez está ali em contato direto com a direção de prova para trazer sempre as informações em primeira mão aí, né, Diego? Exatamente. Já foi liberado pela direção de prova aí a saída dos caminhões, então vamos ter o início da prova. Os pilotos vão saindo ali para a volta de formação, vão alinhar ali os seus bólidos, os seus caminhões no grid de largada, e aí na sequência nós teremos a volta de apresentação e a largada para a primeira corrida. É uma corrida única, tem um pace truck programado ali para o meio dela, mas são sempre, podemos dizer, duas provas dentro de uma só, já que da primeira para a segunda nós temos ali a inversão entre os cinco primeiros. E quem puxa o pelotão é ele, Filippo Errara. Ele vem ali o pole position, vai levar o seu caminhão da Target até o grid largada. Na segunda posição, Neto Nascimento já vem ali pertinho dele, ó, o 75 da Ghost Racer. No detalhe aí o Neto Nascimento. Na terceira posição vai pintar ali o Carlos Gonçalves, mais um caminhão da Target. Quarta posição, caminhão da Simel com o Felipe Sampaio. E na quinta nós temos exatamente o Bruno Barbosa com o seu Scania ali, o bicudão. Bacana ali o caminhão também da Simel. Nós temos o David Cavassana com o seu tradicional Ford da Raptors. Na sétima colocação, o Ângelo Periolo, também ali com o bicudão da 0KM. Oitava posição, outro caminhão da 0KM, só que este é um Iveco, né? O caminhão do Rooney Ribeiro. Nós temos ali... O Rooney Ribeiro vem de Iveco? Não, vem de Scania. O Scania, cara chato ali, né? O Bruno Oliveira vem na nona posição. E fechando os 10 primeiros, nós temos o Franco Alvarez, o argentino, que vai balançando, vai buscando aquecimento, vai sambando. Que é isso, rapaz? Quem disse que o gringo não sabe sambar? Quem disse que o argentino tá no tango ali, então, né? Lançando pro lado, também pro outro. O Roberto Restanho vem ali na 11ª posição. 12ª é do Edson Luiz, que já vai trazendo o caminhão para o grid. 13ª, nós temos o Gustavo Santiago. E fechando o grid, o Fernando Castor. Os 14 caminhões que vão largar aqui. Eu sinto falta do Beto Monteiro, né? Beto Monteiro, piloto da Fórmula Truck, que sempre tá aqui acelerando. Hoje está ausente o Beto Monteiro, mas ainda assim temos um grid bem bacana aqui dos 14 caminhões que vão largar em Tarumã, Diegão. É isso aí, vamos ficar de olho que já a largada é uma emoção à parte com esses monstros aí da Truck, porque qualquer toque, qualquer vacilada de qualquer um dos pilotos, dos 14 pilotos que estão aí na pista, pode ocorrer um grande acidente, né? Mas também a gente fica na expectativa pelo treino que eles tiveram durante a semana, durante as semanas aí de treino livre, inclusive do treino oficial hoje, que eles façam uma boa largada e que seja aí uma prova bem bonita de se assistir, como vem acontecendo durante toda a temporada. É isso, você ligado na GTR Brasil, ligado na Extreme TV, acompanhando o melhor do automobilismo virtual, porque você sabe, amigão, a velocidade é aqui. Com oferecimento de Localweb, os melhores serviços de internet do Brasil para a sua empresa. E Estúdio Modelarte.
A galera que acompanha vai começar a acompanhar agora exatamente a volta de apresentação aqui para a corrida de hoje. Temperatura da pista é 31 graus. Tá aqui o Jusso Zimmermann, o Gabriel Soares, tá aqui também um Fórmula 1 2005 e o Marcos Soares, o pessoal dando boa noite, participando. A galera que tá ligada aí, mandando sempre aquela participação. Tem o pessoal também no chat da Xtreme TV, aqui no xtremetv.com.br, acompanhando junto, mandando falar. Galera, daqui a pouco o Dieguito traz aí as suas mensagens, participem, fiquem à vontade para fazer junto conosco, que é a transmissão mais interativa do automobilismo virtual. Os brutos estão passando. Olha o motor como já começa a gritar mais alto, o assovio do turbo ali. Felipe Ferrari e Neto Nascimento, o que vai se tornando uma tônica na categoria, essa disputa sempre muito quente entre esses dois grandes pilotos, é a promessa de novo de serem destaques aqui, hein, Diego? Ah, com certeza, né? E essa briga que já vem se arrastando durante a temporada inteira, trocando várias vezes posição na corrida, ou uma estratégia de economizar um pouco mais e deixar para o final os pneus, o equipamento, ou se tentar forçar um pouco no início, os pilotos aí vão fazendo essas trocas de estratégia durante as etapas, e isso vai trazendo um brilho a mais e vai trazendo esse campeonato bem apertado entre aí o Felipe Ferrari e o Neto Nascimento, e também o David Cavassano, por mais que o David Cavassano esteja aí quase uns 28 pontos, 26 pontos atrás, mesmo assim sempre aparecendo ali entre o top 5 dessa temporada. Eu só espero o melhor para os pilotos e que todos que estejam assistindo também aproveitem esse show, porque o truck é sempre show. É a categoria show, com certeza vem sim, embora o Errara. Já vem ali puxando o grid para a reta principal, ao lado dele o Neto Nascimento, vamos ver como é que eles contornam a curva 1. Quando aparecer o cronômetro em contagem regressiva, estará valendo aqui as quinta etapa, e tá aí no detalhe. Olha o Errara tomando drive-thru, hein? O Errara toma drive-thru, passa ali na frente na primeira curva. Isso pode se complicar. A direção de prova, claro, vai ficar de olho para ver se é oficial ou não essa penalização. Mas já aparece com um drive-thru Felipe Ferrara, Neto Nascimento na segunda, Carlos Gonçalves na terceira. Vão passando todos os caminhões aí pros primeiros metros, por enquanto sem problema algum. O Ferrara se mantém na ponta. O Neto Nascimento vem para cima dele. Já vai se assanhando ali o Neto. Já olha para um lado, olha para o outro, tenta achar espaço, não tem. Antecipa ali a frenagem, eles vêm para a curva do lá, se vem um caminhão perdido, vem um caminhão perdido, se segura, Gustavo Santiago acabou se empolgando na grama, e ali também girou o Fernando Castor, lá na frente o Neto Nascimento pula para a ponta, se aproveita ali do vacilo, do espaço que deixou errar, a gente pega no replay, mergulhou na curva do laço, o Neto Nascimento assume a liderança de Tarumã. Ele é o ponteiro, segunda posição Errara, na terceira o Carlos Gonçalves. São os três primeiros passando na imagem. De resto, todo mundo passou tranquilo, só vi realmente ali o Castor e o Gustavo Santiago tendo maiores problemas. O Fernando Castor, inclusive, que ficou bem para trás, enquanto na sexta posição ali o Rune Ribeiro sendo encaixotado pelos caminhões da Cimel. São dois caminhões da 0KM ali, entre vários caminhões da Cimel. É o princípio de corrida aqui, Diegão. Corrida largou tudo tranquilo, nenhuma confusão muito grave. Mas se essa penalização for confirmada para o Felipe Ferrara, pode mudar tudo, hein? É, exatamente. Por enquanto eu não recebi nenhuma informação da direção de prova com relação ao drive-thru do Felipe Ferrara. Então ele deve estar analisando aí a questão do drive-thru. Mas o Rony Ribeiro já vai tomando uma advertência ali, forçou um pouquinho contra um adversário, mas vamos continuar porque a largada foi excelente dos pilotos. Agora realmente a briga vai ficar interessante ali do Neto Nascimento Felipe Ferrara, caso ele não receba o drive-thru. Agora, se receber o drive-thru, tem tudo o Neto Nascimento para ir até o final dessa prova, sair vitorioso e sair, quem sabe, aí na liderança do campeonato. Vai tudo depender agora realmente da direção de prova, como vai ficar a história do Felipe Ferrara nessa quinta etapa. Vamos ver. Sempre uma penalização do simulador, né? Essa penalização foi do simulador, muito possivelmente por queima de largada. Vamos aguardar para ver se confirma. Se confirmado, o Ferrara vai para os boxes, vai ter que pagar um drive-thru aqui em Tarumã, que não é dos piores, até que é um pit lane mais curto, mas ainda assim vai jogar lá para trás. Eu vi quem caiu também ali foi o Bruno Barbosa. O Brunão vinha ali um pouco mais à frente, acabou dando uma espalhada na curva, voltou em cima do Roberto Restanho. Ele caiu para oitavo, Roberto Restanho segue na nona, e quem vem passando ali por ele é o Edson Luiz. Olha lá como foi abusado o Edson Luiz por dentro, fazendo a manobra, vem para tangência e vem para fazer a ultrapassagem. Já vai aproveitando o Franco Alvarez.
Franco também vai tentando espaço, ali são companheiros de equipe, ele chegou a colocar do lado, mas não foi. Vai tentando uma vantagem ali o Franco Álvarez para partir para cima ali do Roberto Restanho. Eu sempre falo que eu gosto muito e curto muito a Fórmula Truck por conta da dificuldade, ó. Dificuldade essa que deixou o Edson Luiz atravessado. Se atravessou ali no eixo, o Edson Luiz deixou para frear um pouquinho depois. Aí não para mais, amigo. Aí puxou no cavalinho de pau ali o Edson Luiz, foi fora da pista. E com isso caiu para a 12ª. Mas é uma tocada completamente diferente. Para a galera que nunca andou com caminhão, às vezes não tem noção do que a gente fala. Mas é uma tocada completamente diferente, uma tocada bem suave, para que o piloto ali não tenha realmente problemas em conduzir o Bruto. Porque o Bruto é bravo, rapaz. O Bruto é bravo, Felipe O'Hara cumprindo o drive-thru. E tá ali a confirmação, então, Felipe O'Hara indo pros boxes. Só não, hein. Não é só um drive-thru não, hein. É um stop and go, hein, rapaz. O que tava ruim ficou pior agora, hein. Ficou pior ainda, hein. 10 segundos. Vai ter que correr pra recuperação, principalmente pensando na segunda prova, quando acumular ali o grid. O Neto Exatamente. Nascimento olha pra trás agora e dá um sorrisão de orelha a orelha, meu. Mas vê entre ele e o Errar agora pelo menos 12 caminhões separando os pilotos. O Neto é o líder, na segunda vem o Carlos, terceira do Felipe Sampaio. O Ângelo Periolo começa a crescer ali, aparece na quarta posição, mas tá todo mundo bem pra trás ali do Neto Nascimento, que deve estar feliz demais embaixo do capacete agora, hein, Diego? Tá, com certeza. É estranho que também o carro do Felipe O'Hara tá fumando, o carro do truck, tá fumando um pouco, agora vai esfriando ali um pouco o truck. Acredito que a parada ali deve ter continuado acelerando para sair o mais rápido possível, mas veio fumando um pouco o truck do Felipe O'Hara. Para o Neto Nascimento, é realmente, Mari, é só ficar aí, levar a criançona, né, não é criança, levar a criançona para a garagem, porque é só se manter, só manter. O Neto Nascimento vem aí com uma boa constância em voltas, vem mantendo aí um ritmo muito bom. Ele já está colocando aí 4 segundos para o segundo colocado, que também é piloto da Target, o Carlos Gonçalves, que já está trazendo ali o Felipe Sampaio. Felipe Sampaio está com um ritmo um pouco mais rápido no primeiro setor do que o Carlos Gonçalves, então a gente com certeza vai ver briga pela segunda e pela terceira posição se o Ângelo Periolo também manter esse ritmo dele. Disputa tá quente também na quinta ali, ó. Rune Ribeiro, David Cavassana e o Bruno Barbosa. Vamos lá com o Brunão, junto com o Bruno Barbosa nessa perseguição aí. Se acompanha de perto a sexta marcha, 180, vai reduzindo, trava tudo, vai ficar sem espaço. Se encostou ali, ó, o porta-porta aí que falava o Diegão. Já começou ali a disputa do Bruno Barbosa com o David Cavassana. Vem ali o Ângelo Periolo na quarta posição, vai tentando se aproximar do Felipe Sampaio, na verdade ali do Carlos Gonçalves até o Ângelo Periolo, eles estão próximos. Bem próximos. O que escapou realmente foi o Neto Nascimento. O Neto vai fazer uma corrida só pra ele agora, né? É só levar ali, como bem disse o Diegão, o crianção pra casa e vai deixar o problema pra trás. E pra ele, quanto menos problema acontecer dele pra trás, é melhor, porque menos problema significa que todo mundo pode chegar na frente do Errara. Exatamente, nessa última volta, na volta de número 5, o Carlos Gonçalves virou na casa de 1,18.5, enquanto o Neto Nascimento 1,18.9. Então vai ali perdendo um pouquinho, exatamente naquela curva em qual o Neto Nascimento estava com problema na classificação. Ele está tirando um pouco o pé ali, ele está mais. Não está tão seguro de fazer essa curva, então ele está freando um pouco antes. Tá entrando com o carro, com o truck numa tangência um pouco mais fechada. E aí com isso vai perdendo alguns décimos, alguns centésimos preciosos ali na última curva. Agora é só esperar ver o que o Carlos Gonçalves pode fazer para tentar ajudar o seu companheiro de equipe. Tivemos nosso primeiro abandono, o Fernando Castor, por acidente já na primeira volta. Eu vi que ele já havia abandonado ali logo no começo, foi aquele caminhão que a gente viu atravessando. E de fato teve problemas ali o Fernando Castor. A gente segue na imagem ali na quinta posição, Diegão. Se tiver mais disputa um pouco mais para trás, você me avisa. Porque aqui os três caminhões realmente são bem próximos. É a briga mais contundente nesse momento da prova, ó. Bem bacana ali a imagem. É muito bonito, né, também. São bonitos os caminhões da Fórmula Truck. E as skins ali, o pessoal também caprichou, hein, rapaz. Ficou bem bacana.
Mali, a única disputa que vai ocorrer ainda vai ser o Roberto Restanho ali na nona posição com o Franco Alvarez. Só que é aquilo que eu venho falando, Neto Nascimento, com problema na última curva, todos os pilotos em algum trecho aí de Tarumã, ou eles tiram o pé um pouco antes do que eles estavam fazendo nos treinos, ou eles não estão tão seguros ainda com relação a aquecer o pneu, né? Apenas estamos aí na sexta volta, o track demora um pouco mais a aquecer. Então a gente vai ficar aí de olho também nessa briga da oitava posição. E o David Camassana ficou, Diegão. David Camassana ficou. Acabou caindo ali na tela da XMTV. E quem vai se recuperando muito bem é o Franco Alvarez, hein? Já aparece na sétima colocação o argentino. Acaba de ganhar uma posição ali referente à queda do David Camassana. Mas já viu ultrapassado ali o seu companheiro Roberto Restanho. Vai fazendo grande prova o Franco Alvarez aí. Ele que vai fazendo a sua segunda corrida aqui na categoria, já aparece na sétima posição. O oitavo é o Roberto Restanho, na nono Gustavo Santiago. Fechando o top 10, nós temos ali o Edson Luiz. Na 11ª colocação, pertinho deles, o Bruno Oliveira. O Brunão não tá numa corrida, ó, como tá andando de lado ali. E tem a questão também, você falou sobre os pilotos estarem com alguma dificuldade nas curvas ou não estarem tão confiantes, Diego. Também tem a questão do poupar o equipamento para a segunda parte, né? Exatamente, tem essa também. E olha lá na quinta. Vamos de novo na quinta. E também a questão aí dos pilotos, além de economizar, também manter uma certa segurança, né? Lembrando que o truck é um bólido muito mais pesado do que eles estão acostumados, inclusive, a pilotar, não ser os pilotos reais que participam da truck. Ele tem muito mais peso, então ele precisa ter, como o Mali mesmo já falou, é uma tocada muito mais suave do que carro de turismo, do que carro até mesmo de fórmula. Então qualquer errinho, você pode ver que o Rony Ribeiro vai quase rodando. Rapaz! Vai, atrasa demais a frenagem, a traseira quer ir embora antes do que a frente. Então é bem complicado mesmo, mas é muito bonito de assistir. E só essa briga que está sendo a mais terrena. Agora um porta a porta daquele jeito que você previa, Diego. Lá na 10ª colocação, o Gustavo Santiago acabou se enganchando. Isso pode ser bom pro Errara, hein? O Errara pode se aproveitar desse problema, o Felipe Errara, para tentar ali a manobra de ultrapassagem para cima do Gustavo Santiago. Vem para cima, o Gustavo Santiago errou completamente ali a curva e acabou se complicando. Agora vai em cima da grama, pisa no barro e aí já foi, meu amigo. Aí não volta, é difícil. Aí já perdeu totalmente ali a tangência o Gustavo Santiago, e o Felipe Errara assume a 11ª posição. Você ligado na XMTV, ligado na GTR Brasil, acompanhando o melhor do automobilismo virtual, porque você sabe, amigão, a velocidade é aqui. Com o oferecimento de Localweb, os melhores serviços de internet do Brasil para a sua empresa. E Estúdio Modelart. Voltamos a mostrar a disputa ali pela quinta colocação. Lá na sétima também, tá pegando fogo de novo. Franco Alvarez e o Roberto Restain. Rapaz do céu, os caminhões estão ensandecidos aqui, hein? Ensandecidos ali a disputa do Roberto Restain para cima do Franco Alvarez por dentro. Um pouco mais à frente dos dois vai o Bruno Barbosa e o Rune Ribeiro batalhando pela quinta. Lá na ponta vai-se embora Neto Nascimento, vai tranquilo. Carlos Gonçalves é o terceiro. E na segunda posição, opa, não. Mudança ali, hein? Não, Carlos Gonçalves é o terceiro, tá certo. Felipe é o segundo, Felipe Sampaio que era o terceiro. Felipe é que vai se aproximando ali pra cima do Carlos Gonçalves nessa disputa pela segunda posição. Vão passando ali os dois, ó. Passa o segundo, passa o terceiro, o Periolo é o quarto. Aí você vê a disputa, ó. Exatamente deles, Bruno Barbosa e Rune Ribeiro. O Rune tá fazendo a tangência ali. Aí tem um espacinho só e vem mais disputa mais atrás, ó. Na sétima colocação, o Franco Alvarez e o Roberto Restanho colocando por dentro. Achou espaço e mergulhou. Vem-se embora Roberto Restanho pra assumir ali a sétima posição. E foi-se embora Roberto Restanho fazendo a manobra. Franco Alvarez ali tentou segurar o freio até o último instante. Na hora que a rabeta do truck começou a balançar, ele teve que segurar mais ainda. E aí só sobrou por Roberto Restanho fazer ultrapassagem. Belíssima manobra e belíssima tentativa de defesa ali do Franco Alvarez, mas quase perdeu totalmente o caminho. Agora vai chegando o Bruno Oliveira, né? Bruno Oliveira vai se aproveitando de toda essa história aí. Vamos nos aproximando também já da primeira parte da prova para encerramento, hein?
ali atrás também, o Felipe Herrera já passou pelo Edson Luiz, já aparece na décima colocação. O Herrera vai se recuperando e vai tirando ali o prejuízo em relação ao Neto Nascimento, que ainda é grande, é verdade, mas ele consegue nesse instante diminuir bastante ali a defasagem de pontos em relação ao Neto. Voltamos na sexta. Bruno Barbosa pra cima do Rune, aquela disputa de sempre. Bruno por fora, Rune por dentro, vai se defendendo bem o Rune, né? Coloca. Nossa senhora! Voou até a faísca agora, meu amigo. Voou faísca ali na disputa do Bruno com o Rune Ribeiro. Quase que não sobra nada ali dos caminhões, mas conseguiram se segurar. Lá vem de novo. Frenagem forte, aí a curva do laço, exatamente o ponto mais complicado do circuito. Passam os dois ali de maneira tranquila. E vão na sequência para finalizar a volta. Lá na sétima colocação, o Restanho conseguiu respirar um pouquinho em relação ao Franco Alvarez. E o Felipe Herrera vai chegar aos 15 minutos de prova. Vamos para os momentos finais da disputa. Dessa primeira parte, claro, né? Depois essa inversão parte, de grid exatamente. E a relargada. Na frente, Neto Nascimento. O ponteiro da prova vai-se embora na ponta. O 75, desde que assumiu a liderança, não quis saber de conversa e vai à frente, pra correndo ali em direção a mais uma vitória. Carlos Gonçalves segue na segunda, cada vez mais próximo a ele o Felipe Sampaio, o piloto da Cimel. Quarta colocação do Ângelo Periolo. Na quinta nós temos ali a disputa que não... Esses dois aí também vou dizer uma história, hein? Caminhão do Rune vai terminar um pouquinho mais laranja. O do Bruno, ou melhor, um pouquinho mais azul. E o do Bruno Barbosa um pouquinho mais laranja. Apesar que mais laranja. Onde está tendo contato ali, os dois são azuis, né? Tem tom em azul ali, ó. É, um pouquinho mais claro, outro pouquinho mais escuro, mas assim, um tom muito pequena a diferença do tom de azul. Mas estão fazendo um show à parte aí o Bruno Barbosa. E olha, agora veio, assumi a quinta. E veio com gosto de quero mais. Veio-se embora ali o Bruno Barbosa. Colocou e foi. Dá na nona. Vamos na nona posição, olha lá como veio o Herrera. Veio o Felipe Herrera para fazer a ultrapassagem. Vai passando já, Felipe Herrera deixando o argentino para trás e vai sim embora atrás do Bruno Oliveira. Vem virado no girar e ali o Felipe Herrera se recuperando, curva a curva. O piloto da Target consegue realmente um grande desempenho aqui na noite em Tarumã. E lá na terceira o Felipe Sampaio chegou para cima do Carlos Gonçalves. É questão de mais três ou quatro curvas para já começar a acontecer a briga pela segunda posição. E aí tivemos também o abandono do David Cavassana por problemas hidráulicos, a famosa internet caindo. Ali na sexta volta, David Cavassana, quando piscou, sumiu. Registrado aí o abandono, a gente vai ficar de olho no peixe, olho no gato, porque o negócio não para, é disputa para tudo quanto é lado. A batalha quente demais. Na terceira posição, daqui a pouquinho vai valer pódio. Perdeu um pouco de contato, Felipe Sampaio. Vamos ver ali na quinta, agora também o Rune Ribeiro já perde o contato ali com o Bruno Barbosa. E o Bruno Oliveira fica com a oitava colocação ali. Olha como traseirou o Herrera. Tá forçando. Vai forçando ali o Felipe Herrera. Na tentativa da aproximação, vem pra cima ali. E? Eu fui. Não, voltou. Rapaz do céu. Não faça isso. Foi com você também ou foi? Ah, foi, né? Se você viu. Não, eu vi. Eu tava lendo as mensagens aqui do YouTube. De repente, canto de olho, vi e sumiu tudo. Aí não. Voltou e Felipe Herrera agora pra cima do oitavo colocado. E a gente junto com ele, ó. São dois caminhões da Cimel ali logo à frente. E olha como vão ali para frenagem na aproximação. E espalharam os dois. Vem o Herrera para passar todo mundo, hein? Um já ficou. E o Herrera vai assumindo a sétima posição. Passou os dois ali o Bruno Oliveira. Passou também o Roberto Restanho, que perdeu inclusive a nona colocação. O Restanho despencou. Passou reto na curva. E o Herrera pula para sétimo, Diego Pérez.
Que recuperação, hein, rapaz? É, vem fazendo uma excelente recuperação, mesmo depois de um stop and go, e ficar na sétima posição, ou seja, passou metade do grid, claro, tirando dois abandonos, mas são sete posições conquistadas, que ele ficou na última posição, vem aí realmente fazendo tendo um belo desempenho na prova. Só o Roberto Ressanho mesmo, que ele teve dificuldade na frenagem, naquilo que a gente vem comentando sempre nas transmissões da Truck, ele deixou para frear depois do limite do que o caminhão aguenta, acabou passando direto, eu vi no replay ali, ele tentou segurar ainda no volante, mas o Truck, quando trava a roda, meu amigo, não tem o que fazer, ele vira um míssil e vai reto. Na 12ª tá na pista ainda Gustavo Santiago, já sem o para-choque dianteiro. 11ª é do Edson Luiz. Na 10ª colocação, Roberto Restanho ali agora de novo. Olha Restanho onde vai. Olha como vai. Vem todo estranho, mas fez bem a ultrapassagem ali. Parecia que ia passar direto. Conseguiu grande ultrapassagem ali. Roberto Restanho assumiu a 8ª. Caiu para 9º, Franco Alvarez. Na 7ª nós temos ali o Bruno Oliveira. 6º, Felipe Errara. Na 5ª posição, Bruno Barbosa. 4ª colocação é do Ângelo Periolo. Na 3ª posição, Felipe Sampaio. 2ª colocação do Carlos Gonçalves e na ponta o Neto Nascimento, que já deve estar se aproximando do finalzinho dessa primeira prova, hein? É, já tô de olho aqui, de olho e de ouvido aqui na direção de prova. Assim que a gente tiver a confirmação da última volta, já passo para vocês. E agora o Neto Nascimento está se complicando um pouco. Acredito que não seja uma complicação, mas sim é uma forma de evitar o desgaste excessivo ou desnecessário do equipamento. Ele começou a rodar na casa de 1,19, enquanto o Felipe Errara, Bruno Oliveira ainda se mantém na casa de 1,18. O piloto mais rápido nessa volta, Felipe Errara, 1,18.0, contra 1,19 da maioria dos pilotos, dos 13 que estão em pista. 13 não, 12. Vem ali Neto Nascimento, na liderança da corrida, tem até um tempo ainda para poder torrar ali, né? Tá com certa tranquilidade o piloto da Ghost Racer. Você ligado na Xtreme TV, ligado na GTR Brasil, acompanhando o melhor do automobilismo virtual, porque a velocidade é aqui. Com oferecimento de LocalWeb, os melhores serviços de internet do Brasil para a sua empresa. E Estúdio Modelart. E vem o Neto na ponta da velocidade ali, passa, abre mais uma volta, segue vale da corrida. Carlos Gonçalves é o segundo, deixa eu ver onde é que tem disputa aqui. Agora o pessoal já um pouco mais espalhado ali. Na 9ª nós temos aquela batalha que durou a corrida inteira, né? Franco Alvarez contra Roberto Restanho. E agora também o Rony Ribeiro e o Bruno Barbosa vão se distanciando um pouco um do outro, mas também fizeram uma excelente prova até então. Daqui a pouco a gente já está chegando na bandeira amarela programada, né, por assim dizer. Mas os pilotos agora, mais todos mesmo, estão tirando um pouco o pé para dar uma segurada no equipamento para a segunda parte da prova. E tirou o pé ali o Franco Alvarez para não entrar na curva dividida, porque ele sabia que poderia dar problemas ali. Segurou na 10ª colocação, com isso o Restanho se mantém na 9ª. Vão passando ali, olha o Franco tentou achar espaço, mas não tinha, teve que voltar. Lá na ponta ele, Neto Nascimento. Vem pra abrir mais uma volta. Eu vou ficar de olho no Neto sempre que ele cruzar ali, porque eu tô traumatizado. Se acontecer alguma coisa aqui, ó, eu já grito acabou, mas não, passou o Neto. Bandeira amarela programada. Aqui saindo a informação direto da direção de prova, Mali. Eita aí, bandeira amarela programada. Neto Isso. Nascimento passa na frente e vence, amigo. Vence e convence nessa primeira parte da corrida. Tá aí o Neto Nascimento vencendo mais uma aqui em Tarumã. Na 2ª colocação o Carlos Gonçalves. 3ª posição do Felipe Sampaio. Passa na 4ª colocação o Ângelo Periolo. Na 5ª o Bruno Barbosa. Na 6ª posição, Rune Ribeiro. Na 7ª colocação, o Felipe Errara. Se recuperou muito Errara, hein? Meu Deus do céu. Na 8ª, o Bruno Oliveira. 9ª posição do Roberto Restanho. Fechando o top 10, nós tivemos ali o Franco Alvarez. Na 11ª, Edson Luiz. E na 12ª, Gustavo Santiago vai cruzar agora. Fim da primeira parte, nós teremos agora a inversão do grid. E dentro de instantes, a relargada aqui.
O que a gente previa depois daquele problema com o Errara aconteceu. O Neto reinou na corrida. E o Carlos Gonçalves chegando na segunda posição com o Felipe Sampaio, que chegou até a ameaçar ali por um período, né, Diego? Mas não foi pra cima, de fato, pra tentar brigar por essa segunda posição aí. É, foram aí duas, três voltas que o Felipe Sampaio chegou mesmo a ameaçar o Carlos Gonçalves, mas inclusive tem pergunta do pessoal ali se o desgaste do pneu, exatamente pelo desgaste do pneu que o truck tem, por mais que seja um pneu que aguente muito mais que um pneu de carro, né? O truck tem esse desgaste que pode ser prejudicial para a segunda parte, né? Que a segunda parte agora nós temos ainda mais 30 minutos, 20 minutos de corrida praticamente. Então eles têm que segurar realmente no final ali um pouco a emoção, segurar um pouco a adrenalina para que não haja problemas com relação ao desgaste do pneu. E aí também aproveitar, Mali, mandar um abraço ali pro Gabriel Soares. Gosto muito dessa dupla Mali e Diego, também acho top as narrações do Diego. Obrigado, Soares. Olha lá. Mas mandar um abraço pro Marcos Soares também, vai falando que a transmissão tá perfeita, pro João Seibel, pro Gilson Zimmermann, enfim, para todo mundo que está participando, inclusive ali no Red Channel, o Ignorante mandando mensagem também, o Júnior, o pessoal que veio participando aqui do Fala Galera, com o Neto Maza, falando ali do que o simulador que provavelmente deu a punição para o Felipe Errara. Então, mandar um abraço para todo mundo e já vamos para a relargada daqui a pouco, Mário. Acho que na próxima volta já temos a relargada, segunda direção de prova. Olha só, já vamos relargar então aqui. Já foi feita ali a inversão de grid. Com isso, Bruno Barbosa vai sair na ponta. Temos ali o Bruno Barbosa na ponta da prova. O Ângelo Periolo agora vem para ser segundo. Terceira posição do Felipe Sampaio. Na quarta colocação nós temos ali o Carlos Gonçalves. Quinta do Neto Nascimento. Ele que venceu a primeira parte vai ter que largar um pouquinho mais de trás. Na sexta, o Rune Ribeiro. Na sétima, segue o Felipe Errara. Vai ser uma disputa ali apenas de um carro entre os dois. O Rune separando os dois líderes do campeonato nesse instante. Nós temos aqui o Bruno Oliveira na oitava colocação. Na nona, o Roberto Restanho. Na décima, o Franco Alvarez. Décima primeira do Edson Luiz. E na décima segunda, o Gustavo Santiago. São os 12 caminhões que vão largar, ou melhor, vão relargar aqui em Tarumã. E para relargar, é claro, vou tirar aqui o som de fundo para a gente escutar o som que a galera quer ouvir, que é o som dos brutos. Aqui em Tarumã, Bruno Barbosa vai sair na frente, hein? Vem ali o Pace Truck já com as luzes apagadas. Nos últimos metros para o reinício da prova aqui em Tarumã. Vão passando aí os caminhões, você vai acompanhando. O Pace Truck vai puxar para o box e aí nós teremos a autorização do reinício de prova. Motorzão do Pace, rapaz, passa ali. Falando alto também. Vem ali o Bruno Barbosa, já tomando a posição defensiva. Ó. Olha como ele já vem na parte interna, para não deixar ali espaço para uma possível tentativa de ataque do Ângelo Periolo. Puxa o pelotão, caminhão da Cimel. Vem-se embora Bruno Barbosa para recomeçar a Quinta Arumã. Bruno Barbosa na ponta, e agora sim a largada. Bandeira verde, reinício de prova. Olha como já vem gente ali buscando espaço, como nossa, já tem contato. Rony Ribeiro. E exatamente o caminhão que estava entre Neto Nascimento e Errara acaba se dando mal ali. Um contato, não consegui identificar muito bem o que houve. Os caminhões vão passando na imagem, vão passando na tela. O caminhão do argentino sumiu e voltou. Se deu mal demais o Rune Ribeiro. Vamos ver o que aconteceu ali com o piloto da 0KM. Olha ali o Neto. Neto Nascimento vai começar a atacar e já ataca. Já vem para assumir a quarta. Passam pelo Felipe Sampaio, vem também ali o Felipe Errara. Olha só, agora mais um contato. Se encostaram, foi na grama e voltou. Felipe Errara assume a quinta. Corrida começa mais agitada, como sempre, né? Segunda bateria ou a segunda parte da prova é sempre mais agitada. Alguns encontrões ali, Diego Pérez, e se deu muito mal o Rony Ribeiro. Praticamente fim de prova pra ele, hein? Praticamente, provavelmente ele já esteja ali com a suspensão bem avariada. Mas quem tá agradecendo
pela belíssima largada aí que acabou fazendo por uma estratégia de segurar um pouco ali a parte interna, é o Bruno Barbosa que vai errando agora, mas estava vindo muito bem na ponta da prova, vai abrindo aí quase um segundo já para o segundo colocado, que é o Ângelo Periolo. Fez bem em largar aí pela parte interna da pista, né, fazer a largada ali bem defensiva. Ele já conseguiu colocar um certo uma distância ali para o Ângelo Periolo. Agora é só conseguir manter o máximo possível e vem aí Neto Nascimento brigando na terceira posição. Se perdeu ali também o Gustavo. Olha lá, o Carlos Gonçalves vai ter que se defender agora dos ataques do Neto Nascimento. É o companheiro do Errara. O Errara ficou ali, hein? O Errara ficou meio que preso, né? Ou melhor, ficou encaixotado ali pelos caminhões da Cimel. Olha como ele vai tentando subir. O Felipe Sampaio se segurou bem. Consegue se manter aí na quinta colocação o Sampaio. O Errara tenta ultrapassá-lo. Vai formando um pelotão grande ali, restando 15 minutos para o final. Enquanto isso, lá na frente, o Neto Nascimento parte para cima do Carlos Gonçalves. Quanto mais disputa tiver aí, melhor para o Bruno Barbosa, melhor para o Ângelo Periolo, que tentam pelo menos escapar e quem sabe garantir uma vitória aqui na categoria. Tá saindo faísca ali do Neto Nascimento com o Carlos Gonçalves. É um defendendo, o outro atacando, tentando achar algum espaço para fazer ultrapassagem. Tá bonita a briga pela terceira posição. Felipe Sampaio é o quinto na sexta colocação, Errara. Abandono para Rony Ribeiro. Abandonando aí já na primeira volta dessa segunda parte da prova. Agora a gente só vai ficando mesmo com a briga ali do Felipe Errara, que faz a ultrapassagem ali para cima do Felipe Sampaio. Mali, e agora a briga na terceira posição. É, o Errara tá com um ping bastante elevado ali, bem diferente dos demais caminhões. Às vezes eu vejo ele dando uma atravessada, isso pode até confundir ali. Tomara que não tenha problema para os pilotos envolvidos nas disputas. E a gente volta a mostrar o terceiro, porque lá à frente o Neto Nascimento vai praticamente empurrando. E o Carlos Gonçalves nesse momento, Diego, tem uma posição importantíssima ali, que é exatamente defender, se segurar, claro, dentro dos limites da esportividade, mas para a chegada do Felipe Errara ali, né? São dois caminhões a target. É, agora vai ser um jogo de equipe ali para tentar atrasar o Neto Nascimento. Só que esse jogo de equipe também pode atrapalhar tanto o Neto Nascimento como o Felipe Errara e o próprio Carlos Gonçalves, porque o Bruno Barbosa e o Ângelo Periolo não querem saber dessa briga e estão indo para frente. Vão-se embora lá na ponta. Bruno Barbosa é o líder, vai colocando a Simeão na... Olha como anda de lado! Olha como anda bonito ali Bruno Barbosa! Vamos ver se os pneus resistem até o final. Bruno Barbosa vai colocando 2 segundos agora para o Ângelo Periolo. É o segundo colocado. E o Ângelo vai colocando 3 segundos ali para o Carlos Gonçalves. E olha o Carlos Gonçalves na taça. Olha o Neto Nascimento assumindo a terceira. Será que segura? Será que segura? Não segura, não foi lá fora. Vem sim, bora Carlos Gonçalves recuperando a posição. Aplicou o X ali, o caminhão da Target conseguiu melhor tangência. E com isso volta a ser terceiro. E ali o Errara se segurando. A gente junto com o Neto na perseguição. Na câmera lateral aqui, ó. Basicamente a gente vai simulando ali, ó, o posicionamento do olhar ali do Neto Nascimento. Que é isso? Olha só o Errara, rapaz. Aproveitou, hein? Como surgiu ali num ponto e fez a ultrapassagem, agora já parte pra cima do Carlos Gonçalves. O Carlos Gonçalves espalhou e foi os dois. O Carlos Gonçalves tentou resistir, agora acabou perdendo as duas posições. E o Felipe Errara deu o bote no momento certo pra cima do Neto Nascimento. O Neto acompanha de perto, tenta ali ainda se manter na disputa, mas fez uma ultrapassagem espetacular ali o Errara, hein? Não teve medo. Acho que ele conseguiu economizar, mesmo ele perdendo muitas posições na primeira parte da prova, conseguiu economizar um pouco mais de pneu do que seus adversários. Colocou por dentro, claro que o Carlos Gonçalves não ia prejudicar seu companheiro de equipe, deixou um pouco o carro de lado, o truck de lado, tentou retornar para ficar na frente do Neto Nascimento, mas não tem o que fazer e agora vai ser briga de titãs aí, Felipe Errara e Neto Nascimento, mas quem está feliz da vida é o primeiro colocado, Bruno Barbosa, vai colocando agora quase 3 segundos de vantagem para cima do Ângelo Periolo. E os caminhões avançam na tela da Xtreme TV. Lá na ponta vem-se embora Bruno Barbosa, vai abrindo, vai sentando o pé no da direita, vai tentando garantir a vitória número 60. Segunda posição, Ângelo Periolo. É o nosso homem capa, vem na segunda posição, melhor dele na temporada. Terceira posição do Errara.
Na quarta colocação aparece ele, o Neto Nascimento, que segue pressionando. Quinta colocação nesse instante é do Carlos Gonçalves. Outro caminhão da Target que vem por ali. Na sexta nós temos o Felipe Sampaio. Na sétima posição, Bruno Oliveira. Na oitava posição, Franco Alvarez. Nona colocação nesse instante é do Roberto Recém. Fechando o top 10, aparece ali o Edson Luiz. E o Gustavo Santiago na 11ª, são os 11 caminhões que permanecem em pista, mas a briga mesmo é ali na terceira, onde o negócio esquenta, onde o Errara dessa vez conseguiu abrir um pouquinho. É, aquela última curva ali pro Neto Nascimento fica um pouco mais complicada. Em todos os outros setores da pista, tirando agora aqui o Neto Nascimento. Vai atravessar a pista inteira praticamente. Conseguiu voltar ainda, tranquilo ali, o Neto Nascimento, mas é sempre a última curva pro Neto Nascimento que vai complicando, e agora o Carlos Gonçalves vai tentar fazer a ultrapassagem. Olha só o Carlos Gonçalves como vem pra cima do Neto. O Neto deu uma errada ali, acabou cedendo espaço, vem por dentro, Carlos Gonçalves pra recuperar a quarta. O Neto começou a sambar, hein? Começou. Vai ali agora tentar recuperar, mas o Carlos já colocou o caminhão à frente. Com isso coloca o caminhão entre ele e o Felipe Errara. Se aproxima ali também o Sampaio, e lá fora na pista vem Bruno Oliveira. Acabou dando uma errada ali, mas voltou. É aquela questão de poupar equipamento que é sempre muito importante. E olha como vai ali. É, a quarta posição agora ficou interessante, né? Temos Carlos Gonçalves, o Neto Nascimento e o Felipe Sampaio agora chegando para brigar por essa quinta ou quarta posição. Três pilotos em Tarumã com truck, tá bonito. Neto Nascimento é o quinto, na quarta posição Carlos Gonçalves, e segura o Errara também, que vai partir para cima daqui a pouquinho. Olha lá, ele já vai chegando no Ângelo Periolo. São 9 minutos, será que dá pra chegar no líder ainda, Diego? Passar o período e chegar na ponta? O tempo do Bruno Barbosa foi tempo 1.19.0, o Ângelo Periolo 1.19.6, e Felipe Errara sendo o piloto mais rápido nessa volta, 1.18.8. E chegou. Chegar é uma coisa, passar é outra. Isso é mais velho do que eu e o Dieguito juntos, mas do jeito que vem ali... Do jeito que vem ali o Errara, não sei não. Ui. Tá balançando também o Errara, olha só, deve ter forçado bastante ali nas tentativas de ultrapassagem, na verdade, na confirmação das ultrapassagens, deve ter gastado muito pneu. Agora vai ter que manter um pouquinho mais calmo, porque a traseira da Target ali, do caminhão da Target, tá começando também a sambar, hein? Vem o Errara praticamente embutido, e assim que ele entra pela reta principal com o Ângelo Periolo. E olha o Neto Nascimento também. Olha o Neto Nascimento fazendo a manobra, assumindo a quarta. A gente vai lá na frente, Periolo por dentro. Pega a parte suja, mas ainda assim se controla bem. O piloto da 0KM vai dando show também de defesa. O Neto Nascimento vem para ser quarto. Corrida quente, corrida boa em Tarumã, corrida do jeito que a galera gosta. Será que a galera tá participando e tem mensagem? Não fala, galera, porque eu não dei espaço nenhum pra você ainda aqui. Não, a corrida tá tão boa que não tem, mas tem Douglas Azevedo de Itapecerica, da Serra de São Paulo. Boa noite para todos, estamos torcendo pelo Neto Nascimento. Espero que seja uma grande corrida. É, aí tem uma frase que não lhe vai agradar, Mali. Não posso falar, mas é dá-lhe São Paulo e vai cruzeiro. Quer dizer, não vá São Paulo e vá cruzeiro. Me lasquei. Chupa São Paulo e vai com ele. Me lasquei. Valeu, Douglas. Valeu pela lembrança triste aí. Eu estava acompanhando aqui, mas dá nada não. Não deu. Ano que vem começa tudo de novo. Olha o Ângelo ali, ó. Olha o Ângelo. Vem pra cima o Ângelo Periolo. Errara por fora. Olha o contato. Se equilibraram ali os dois. E com isso pode chegar o Neto Nascimento. Praticamente um dando a mão pro outro, vamos segurar pra não sair, né? E quem gosta de toda esta confusão é o Bruno Barbosa, que vai embora lá na frente, amigo. 7 segundos e meio. Vai sim, olha a diferença já do Bruno Barbosa agora. Só um mecatombe pra tirar essa vitória do homem, hein? Vão passando ali os outros caminhões, olha como vem ali o Felipe Sampaio também abusando da zebra. E lá na frente vai sim embora Bruno Barbosa, pode garantir aí a vitória pra Simel. Nessa corrida, o Ângelo é o segundo, na terceira posição, Felipe Errara.
E o Neto Nascimento chegou. O Neto vai chegando, o Neto vai se aproximando. Carlos Gonçalves errou, vai perdendo a quinta posição ali pro Felipe Sampaio, que também vai se aproximando. Olha esse final, Mali, vai ser aí 4, 5 caminhões brigando por um lugar no pódio. Olha ali o Carlos Gonçalves passando do ponto, já são os freios que já estão complicados, os pneus também já não respondem mais a toda a solicitação. E esse final de prova vai ser simplesmente eletrizante, com pelo menos 3 caminhões ali já na disputa. E se continuar assim, chegam 5, hein? O Periolo vai dando um show de defesa, meu amigo. Vai dando um show de defesa ali. Com o seu Scania bicudo, vai se segurando. Chegou o Neto Nascimento pra cima do Errara. Agora o Errara, que só se preocupar em atacar, vai ter que se preocupar em definir também. Olha o Trewide. O caminhão fica complicado. O Errara se segura ali pra não tomar a ultrapassagem do Neto. Vem se embora, Neto Nascimento. Faz a manobra, assume ali a terceira posição. Conseguiu achar uma brecha, foi se embora. O Neto Nascimento devolve na mesma moeda. O Errara segue ali, não tem nada definido, tá só no começo, restando 5 minutos pro final. Pega fogo em Tarumã! E vai se aproximando o Felipe Sampaio e o Carlos Gonçalves, né? Olha o Totó! Olha o Totó, segura, segura, Neto Nascimento vai fora da pista! Bateu forte! Vai voltando ali, conseguiu ainda voltar à frente do Bruno Oliveira! Perdeu várias posições e veio para segundo o Errara, hein? Eu nem vi. Tentar buscar um replay aqui. Meu replay não tá funcionando. Toda vez que eu aperto aqui o replay, o servidor fica em branco aqui, os caminhões. Eu volto para a cena ao vivo e volto os caminhões. Mas o Felipe Errara conseguiu fazer a ultrapassagem aí. Acho que o Ângelo Periolo ficou com medo do que ia acontecer. Mas Felipe Errara vai tomando um drive-thru. É, pelo contato, né? Ele acabou se encostando com o Neto. O Neto atravessou. O Errara chegou a fazer ali a ultrapassagem. A gente conseguiu buscar no replay. Mas da ultrapassagem houve ali o contato. E aí a confirmação, drive-thru para Felipe Errara. Mais uma penalização. Se complicando ali na corrida de novo. Com isso, quem fica mais feliz é o Bruno Barbosa, que tem 4 minutinhos para garantir a vitória. Ele é o líder. 10 segundos de vantagem. Ah, mas tá bom demais pra ele ali. Bom demais. E nós vamos ter briga por esse pódio aí, meu amigo. Porque o Ângelo Periolo é o segundo, é o terceiro, mas vai ser segundo daqui a pouquinho. E o Felipe Sampaio vem pra terceiro, mas não. Ó, tem ali o Carlos Gonçalves também. Olha o Periolo errando! Olha o Periolo andando de lado! Embolou tudo ali pra trás! Periolo errou, passou por ele Felipe Sampaio! Pode ser dobradinha da Cimel. Tem mais gente andando de lado. Olha lá, todo mundo de lado, rapaz. Olha só, Carlos Gonçalves e Neto Nascimento. E quem vai agradecendo? Bruno Barbosa, Felipe Sampaio e Ângelo Periolo. Acontece de tudo e mais um pouco aqui em Tarumã. Que fim de corrida foi esse? Vamos ver desde o princípio para entender o que aconteceu. O Gonçalves e o Neto ali, até ali tudo tranquilo. Vamos ver. Ah, teve um totó do Neto ali pra cima do Carlos Gonçalves. E aí na sequência ele girou, mas foi um salseiro só. É, meu amigo. Eu falei que não tinha nada definido ali, hein, amigo. Nada. Dimas Carvalho, que corrida linda, exatamente. E cai no colo do Felipe a dobradinha de Vitor Rodrigues. É complicado ali, tem piloto, Neto, mas cadê a punição? Aí fica a cargo da direção e drive-thru para Neto Nascimento. Tá aí, essa era a pergunta. Tá aí então, a penalização, Neto Nascimento também é penalizado, com isso o problema do Errara é um pouco diminuído. Mas ainda assim, pode dar aqui. Não, pensei que poderia dar uma trinca, mas o Bruno Oliveira veio um pouco mais pra trás ali, né? Um pouco mais pra trás. Só que, claro, você não tem bola de cristal pra saber se o Felipe Errara tivesse parado antes, feito já o drive-thru na primeira volta que ele já assumiu, a punição, ele poderia ficar muito mais bem colocado do que deixando pra ficar até o final aí essa punição. É, mas é complicado, não dá pra saber o que ia acontecer ali também, né? Apesar que... exatamente. Vamos ver, como é que ele volta, se foi... Realmente o drive-thru vai ser mais rápido, mas pódio pra ele já foi. O Barbosa passa na ponta. Na segunda colocação já vai passando agora o Felipe Sampaio. E o Periolo é o terceiro.
Mas ele vai chegar na frente do Neto Nascimento, que o Neto também vai ter que pagar a penalização. Vão os dois agora nesse momento pagando a penalização, ó. E o Errara vai voltar ali na sexta colocação. Felipe Sampaio na segunda posição, Jean Periolo na terceira. É. Automobilismo virtual sendo uma caixinha de surpresa. Sétima posição pro Carlos Gonçalves, o Neto Nascimento volta na oitava. E a gente vai lá na frente pra ver o Bruno Barbosa que vai abrir a última volta, hein? Assim eu acredito, não tenho nunca certeza. É, os pilotos estão todos virando na casa de 1,19, 1,20, salvo os dois pilotos que fizeram aí, pagaram punição na casa de 1,30, mas todos os pilotos aí na casa de 1,19 a 1,22, a média 1,21. A volta, faltando um minuto, eu acho que vai ser a última volta agora. Vai abrir sim a última volta ali o Bruno Barbosa para vencer aqui a corrida em Tarumã. Bruno Barbosa na ponta. Na segunda colocação, Felipe Sampaio, para desespero da torcida da Cimeia, que é sempre muito presente. Vai dar dobradinha da equipe aqui hoje. Terceira posição pro nosso homem capa. Olha lá, ó. A imagem deu sorte, hein? Ângelo Periolo. Quarta do Bruno Oliveira. Na quinta, nós temos o Felipe Errara. Sexta posição do Carlos Gonçalves. E na sétima, o Neto Nascimento. Ficou mais um de fora aí. Franco, oitavo, nona do Roberto Restanho, e na décima o Gustavo Santiago. O Edson Luiz aparece na décima primeira. Não ficou ninguém de fora não, mas alguém perdeu posições ali. Foi o Roberto Restanho, ele acabou rodando no segundo setor. E olha o líder! Bruno Barbosa errando. Que é isso? Bruno Barbosa volta pra pista, rapaz! Se perdeu sozinho, se empolgou, cadê o Felipe Sampaio? É, tá longe, né? Tá longe. Ainda bem. Que isso, rapaz? Quer matar o povo do coração? Segura a emoção pro final. Vem Bruno Barbosa. A última volta já está apontada na telemetria. Bruno Barbosa pra vencer e convencer em Tarumã. Se aproveitando dos problemas e mostrando todo o talento, vem embora, Bruno Barbosa vai passar, vencer e convencer. Bruno Barbosa vence em Tarumã. Passa na ponta. Passa na segunda posição para fechar a dobradinha da Cimeia, Felipe Sampaio. E na terceira colocação, Ângelo Periolo. É o fim de corrida aqui em Tarumã. Na quarta, Bruno Oliveira. Vai cruzar em quinto, Errara. Os pilotos vão finalizando, destaque absoluto pro vencedor, Bruno Barbosa. É, o meu xará venceu, Diegão. Pois é, aí teu xará vencendo, feliz da vida aí, Bruno Barbosa. Caiu no colo de uma forma inesperada, o pessoal começou a brigar, ele começou apenas seguir ali com seu caminhão à frente e avante, foi colocando aí muito tempo de vantagem para cima do segundo colocado, que já foi o Ângelo Periolo, foi Felipe Errara, foram vários pilotos na segunda posição. Agora Felipe Sampaio também feliz da vida, ali fazendo zerinho, Ângelo Periolo, enfim, uma corridaça que deve ir pro DVD da GTR, com certeza, e outros pilotos. Foi uma corrida que tivemos ultrapassagens, punições, batidas, rodadas, caminhão driftando no Tarumã, ou seja, uma corrida completa, uma corrida que inclusive o pessoal que está participando aqui no YouTube falando que corridaça, e realmente corridaça hoje para os pilotos da Truck. Parabéns a todo mundo, mais sorte na próxima, e já vamos para as entrevistas, Mike. É isso aí, o Bruno Barbosa vai comemorando, daqui a pouco a gente vai trazer os três primeiros para a entrevista final. A Truck que volta daqui a duas semanas para a sua sexta etapa, já nessa reta decisiva, grande corrida aqui hoje, de fato, grandes disputas acontecendo por todo o pelotão, e vamos aguardar ali os resultados oficiais, porque tem tudo para deixar a corrida ainda mais apimentada para a sexta etapa, a corrida que vai acontecer no traçado de Curitiba, no seu anel externo, então o equilíbrio realmente vai ser interessante. E a final em Jacarepaguá, são as duas últimas corridas previstas aqui para a temporada da Fórmula Truck da GTR Brasil, e para nos presentear realmente com grandes provas, assim como as duas, né, que nós tivemos aqui hoje, realmente uma disputa interessantíssima dos pilotos que aqui já estão. Vamos começar com ele, nosso homem capa, rapaz, Ângelo Periolo, hein? Deu sorte hoje, hein, rapaz, aparecer na transmissão, número 16 da 0KM, fala agora. Ângelo, muito boa noite, parabéns aí pela colocação. Você que ficou naquele salseiro de disputa ali o tempo inteiro e conseguiu garantir o primeiro pódio na temporada aí. Parabéns, o espaço é claro todo seu, rapaz.
Delmale, obrigado. Boa noite, pessoal da GTR aí. Cara, tô nervoso pra caramba, meu primeiro pódio. Tava acabando, faltando 10 minutos pra acabar a prova, meus pneus não tinha pneu mais. De repente chega o Errara e o Nascimento atrás de mim, aí eu entrei em desespero. mas tá bom, cara, foi bom pra caramba, meu primeiro pódio aí. Valeu, obrigado. Eu queria só mandar um abraço pro meu cunhado aí que ele tá assistindo, ele torce por mim. Legal, legal, rapaz, e parabéns mesmo, porque mesmo com o desespero que você falou que bateu aí, você defendeu muito bem ali, Ângelo, conseguiu manter atrás de você dois dos grandes pilotos aí da categoria, os dois estão disputando o título, rapaz. Valeu, valeu, obrigado, Mali. Parabéns realmente aí o nosso homem capo 16 girando na tela da XTV, chegou na terceira colocação, e o segundo foi ele, Felipe Sampaio, que fechou a dobradinha aqui da Simel. Felipe, você que chegou em quinto na primeira prova, quinto não, você chegou em quarto. Terceiro. Me empolguei todo aqui. A mudança ali no final. Terceiro na primeira prova, segundo na segunda corrida. Foram duas corridas pra você de pontuação altíssima, hein? Dá um up legal aí na temporada, no campeonato, na pontuação. Parabéns. Conta pra gente o sabor aí dessa dobradinha da Simel, rapaz. Cara, primeiro quero dar os parabéns ao Bruno também aí pela vitória, que depois da relargada guiou como um monstro aí, cara, que apareceu na frente, né, cara? Era 13 segundos na frente lá, não tinha que como buscar, e foi manter. Eu fiquei no meio daquela briga, o pessoal se toca e tal, e passa um, passa dois, e aí o Periolo, eu vi que era desgaste de pneu, certeza, cara, porque ali no laço ele tava espalhando toda hora. Aí aproveitei uma espalhadinha dele na curva do laço e mergulhei e consegui assumir a segunda posição e levar até o final. E assim, Mali, o mais incrível que eu passei o tempo inteiro. Eu odeio Tarumã. Tarumã é a pior pista pra mim. Eu não consigo virar tempo, eu não consigo fazer volta, nada. E aí, ó, resultado: a gente acaba fazendo uma dobradinha da equipe. Muito show, cara. Legal. Muito massa mesmo. Foi uma corrida, cara, muito, muito legal mesmo. Quero também agradecer aí a nossa parceira aí, o pessoal lá que assistiu também lá, o Vitor, né? Então, o Vitor que é da Bicube lá, o pessoal da Jonathan Pinta lá, a galera toda. Show de bola mesmo, foi muito legal. E parabéns aí a todos, parabéns à organização aí por nos dar um campeonato desses aí, que é muito legal, cara. Show, show, Felipe, parabéns pra você também pela corrida. Olha isso, que não gostou de Tarumã, imagina quando gostar, hein? Grandes disputas, grandes batalhas que teve envolvido em muitas delas, garantindo aí o pódio. Vai legal. Falar? Ah, não, beleza. Não. Então eu vou passar aqui pro seu companheiro de equipe. Meu xará Bruno Barbosa também deve estar feliz, né? Ele que andou na frente e ficou olhando só do retrovisor todos os problemas que iam acontecendo e aproveitando. Continue assim que eu vou embora. E sumiu, rapaz. Chegou a abrir 10 segundos de vantagem pro segundo colocado e deu uma emoçãozinha ali naquele final. O que tava acontecendo ali, Bruno? Era só pra dar aquela aquecida na torcida? Parabéns aí pela vitória. O espaço é claro, todo seu. Obrigado, Mali. Obrigado. Realmente... eu não esperava, porque eu me considero não um piloto rápido, mas sim um piloto constante, né? Eu viro naquele tempo, vou virando, mas no início, na primeira prova, tudo conspirou ao meu favor, né? Tipo, dando problema, mas do outro lado foi dando certo, porque acabei errando para não colidir, acabei perdendo tempo, perdendo posições, e assim foi. No finalzinho ali, quando eu vi que eu tava em quinto, eu pensei, não acredito, eu vou ir pra primeiro e vou tentar segurar o máximo esses caras. Mas sorte minha é que andou dando um problema lá com o Errara e com o Nascimento lá, que são pilotos muito mais rápidos que eu, mas eles acabaram ficando no meio do bolo lá e acabei disparando. E foi isso daí, no finalzinho ali eu pensei, eu pisei o pé no freio e o caminhão meio que se atirou de um lado, eu pensei, puta merda, vou perder meu freio, né, cara? Mas no final não pode. Segurei o máximo ali, voltei pra pista, o coração bateu forte, mas consegui levar essa. Muito obrigado a todos aí, primeira vitória na GTR, e vamos pra próxima. Legal, legal, parabéns aí, Brunão, parabéns a primeira que eu espero que seja de muitas aí na GTR Brasil, parabéns pelo grande resultado, garantiu a vitória aqui em Tarumã, e agora todos estes e todos os demais pilotos também que participaram
partem para Curitiba daqui a 2 semanas para a sequência dessa história. Lá estaremos nós de novo, Dieguito. Vamos ver como é que esses brutos vão se comportar no anel externo de Curitiba aí. Aliás, na sua terra atual, né? Exatamente, aqui na terra que eu moro, em Curitiba. Não dá para escutar, não dá para escutar porque eu tô um pouquinho longe. Mas quem sabe dá uma passada por lá. Mas parabéns aos 3 primeiros colocados. É muito boa a corrida de hoje. É, como eu já disse anteriormente, tivemos de tudo e isso engrandece a transmissão, engrandece também a GTR Brasil por trazer pilotos de alto calibre e fazer um grande espetáculo como hoje. Então é isso, o meu agradecimento aí por mais esse trabalho com a GTR Brasil, com o trabalho com o Bruno Mali. Vou agradecendo todo mundo que participou pelo YouTube, lá pelo chat também do Red Chain, com o Ignorante, com o Paulo, com o Anderson, com o Eric Cabral e com o pessoal que mandou seu Fala Galera. É isso aí, meu muito obrigado. Fui. Eu também vou nessa. Valeu, galera. Valeu a participação. Vamos ficando por aqui. Amanhã tem mais transmissão no extremetv.com.br. Você pode acessar e acompanhar. A GTR Brasil volta na próxima segunda-feira. Beleza? Um grande abraço a todos. Muito obrigado a participação de vocês. Nos encontramos numa próxima. Valeu demais. Se você tem uma ideia para fazer sua empresa crescer, nós temos uma solução do tamanho do seu crescimento. É o Cloud Local Web, uma tecnologia simples, eficiente e mais acessível do que você pensa. Isso porque o Cloud Local Web é elástico. Com ele, sua memória, poder de armazenamento, transferência e processamento crescem para acompanhar a sua demanda. Ou a sua economia, é claro. Aqui sua empresa tem tudo para crescer sem preocupações, em um ambiente seguro. Isso porque suas informações estão protegidas nos servidores do data center da LocalWeb. Assim, a sua empresa ganha mais tranquilidade e espaço para crescer mais e mais. Se crescimento é o futuro da sua empresa, o Cloud LocalWeb é o futuro dos seus projetos. Vencer e convencer! Agora é bandeira verde, começa a etapa de Bristol. O piloto brasileiro vai recebendo a merecida quadriculada.